Eu tenho um livro. Eu tenho um livro. Você tem uma casa. Você tem uma casa. Ele tem um carro. Ele tem um carro. Ela tem uma ideia. Ela tem uma ideia. Nós temos amigos. Nós temos amigos. Eles têm dinheiro. Eles têm dinheiro. Vocês têm tempo. Vocês têm tempo. Eu tenho fome. Eu tenho fome. Você tem sede. Você tem sede. Ele tem razão. Ele tem razão. Ela tem medo. Ela tem medo. Nós temos sorte. Nós temos sorte. Eles têm pressa. Eles têm pressa. Eu tenho um cachorro. Eu tenho um cachorro. Você tem uma caneta. Você tem uma caneta. Ele tem um trabalho. Ele tem um trabalho. Ela tem uma filha. Ela tem uma filha. Nós temos uma reunião. Nós temos uma reunião. Eles têm uma festa. Eles têm uma festa. Vocês têm um carro. Vocês têm um carro. Eu tenho 20 anos. Eu tenho 20 anos. Você tem um irmão. Você tem um irmão. Ele tem uma bicicleta. Ele tem uma bicicleta. Ela tem um gato. Ela tem um gato. Nós temos um plano. Nós temos um plano. Eles têm uma casa. Eles têm uma casa. Vocês têm um problema. Vocês têm um problema. Eu tenho uma pergunta. Eu tenho uma pergunta. Você tem uma resposta. Você tem uma resposta. Ele tem um nome. Ele tem um nome. Ela tem uma profissão. Ela tem uma profissão. Nós temos um objetivo. Nós temos um objetivo. Eles têm um desafio.
Eles têm um desafio. Vocês têm uma chance. Vocês têm uma chance. Eu tenho um sonho. Eu tenho um sonho. Você tem um talento. Você tem um talento. Ele tem uma habilidade. Ele tem uma habilidade. Ela tem uma opinião. Ela tem uma opinião. Nós temos uma escolha. Nós temos uma escolha. Eles têm uma solução. Eles têm uma solução. Vocês têm uma ideia. Vocês têm uma ideia. Eu tenho um amigo. Eu tenho um amigo. Você tem uma família. Você tem uma família. Ele tem um emprego. Ele tem um emprego. Ela tem uma rotina. Ela tem uma rotina. Nós temos um horário. Nós temos um horário. Eles têm um compromisso. Eles têm um compromisso. Vocês têm uma tarefa. Vocês têm uma tarefa. Eu tenho um motivo. Eu tenho um motivo. Você tem uma dúvida. Você tem uma dúvida. Ele tem uma certeza. Ele tem uma certeza. Ela tem uma esperança. Ela tem uma esperança. Nós temos uma crença. Nós temos uma crença. Eles têm uma fé. Eles têm uma fé. Vocês têm uma tradição. Vocês têm uma tradição. Eu tenho um costume. Eu tenho um costume. Você tem um hobby. Você tem um hobby. Ele tem um interesse. Ele tem um interesse. Ela tem um passatempo. Ela tem um passatempo. Nós temos um lazer. Nós temos um lazer. Eles têm um descanso. Eles têm um descanso. Vocês têm um feriado. Vocês têm um feriado. Eu tenho um direito. Eu tenho um direito. Você tem um dever. Você tem um dever. Ele tem uma obrigação.
Ele tem uma obrigação. Ela tem uma responsabilidade. Ela tem uma responsabilidade. Nós temos uma liberdade. Nós temos uma liberdade. Eles têm uma oportunidade. Eles têm uma oportunidade. Vocês têm uma vantagem. Vocês têm uma vantagem. Eu tenho um medo. Eu tenho um medo. Você tem uma coragem. Você tem uma coragem. Ele tem uma força. Ele tem uma força. Ela tem uma fraqueza. Ela tem uma fraqueza. Nós temos uma esperança. Nós temos uma esperança. Eles têm uma tristeza. Eles têm uma tristeza. Vocês têm uma alegria. Vocês têm uma alegria. Eu tenho um amor. Eu tenho um amor. Você tem uma paixão. Você tem uma paixão. Ele tem uma raiva. Ele tem uma raiva. Ela tem uma calma. Ela tem uma calma. Nós temos uma paciência. Nós temos uma paciência. Eles têm uma ansiedade. Eles têm uma ansiedade. Vocês têm uma confiança. Vocês têm uma confiança. Eu tenho um estilo. Eu tenho um estilo. Você tem uma aparência. Você tem uma aparência. Ele tem uma personalidade. Ele tem uma personalidade. Ela tem um caráter. Ela tem um caráter. Nós temos uma cultura. Nós temos uma cultura. Eles têm uma língua. Eles têm uma língua. Vocês têm uma história. Vocês têm uma história. Eu tenho uma memória. Eu tenho uma memória. Você tem uma imaginação. Você tem uma imaginação. Ele tem uma criatividade. Ele tem uma criatividade. Ela tem uma inteligência. Ela tem uma inteligência. Nós temos uma sabedoria. Nós temos uma sabedoria. Eles têm uma experiência.
Eles têm uma experiência. Vocês têm um conhecimento. Vocês têm um conhecimento. Eu tenho uma saudade. Eu tenho uma saudade. Você tem um desejo. Você tem um desejo. Ele tem uma vontade. Ele tem uma vontade. Ela tem uma intenção. Ela tem uma intenção. Nós temos uma necessidade. Nós temos uma necessidade. Eu tenho um carro novo. Eu tenho um carro novo. Você tem uma casa grande. Você tem uma casa grande. Ele tem 2 irmãos. Ele tem 2 irmãos. Nós temos muito trabalho. Nós temos muito trabalho. Eles têm uma cachorra. Eles têm uma cachorra. Ela tem uma bicicleta azul. Ela tem uma bicicleta azul. Vocês têm amigos legais. Vocês têm amigos legais. Eu tenho um livro interessante. Eu tenho um livro interessante. Tu tens um gato. Tu tens um gato. Nós temos uma reunião hoje. Nós temos uma reunião hoje. Eles têm uma casa na praia. Eles têm uma casa na praia. Eu tenho um celular novo. Eu tenho um celular novo. Você tem um cachorro. Você tem um cachorro. Ela tem uma filha pequena. Ela tem uma filha pequena. Nós temos uma televisão grande. Nós temos uma televisão grande. Eles têm um jardim bonito. Eles têm um jardim bonito. Eu tenho muitos amigos. Eu tenho muitos amigos. Você tem um computador. Você tem um computador. Ele tem um carro azul. Ele tem um carro azul. Nós temos um cachorro. Nós temos um cachorro. Eles têm 2 filhas. Eles têm 2 filhas. Eu tenho um relógio. Eu tenho um relógio. Você tem uma irmã. Você tem uma irmã. Ela tem um namorado. Ela tem um namorado.
Nós temos um carro. Nós temos um carro. Eles têm uma casa. Eles têm uma casa. Eu tenho um problema. Eu tenho um problema. Você tem uma ideia. Você tem uma ideia. Ele tem um emprego. Ele tem um emprego. Nós temos uma chance. Nós temos uma chance. Eles têm um plano. Eles têm um plano. Eu tenho um segredo. Eu tenho um segredo. Você tem um motivo. Você tem um motivo. Ela tem uma opinião. Ela tem uma opinião. Nós temos um objetivo. Nós temos um objetivo. Eles têm um sonho. Eles têm um sonho. Eu tenho um irmão. Eu tenho um irmão. Você tem um primo. Você tem um primo. Ele tem um tio. Ele tem um tio. Nós temos uma avó. Nós temos uma avó. Eles têm um neto. Eles têm um neto. Eu tenho uma caneta. Eu tenho uma caneta. Você tem um lápis. Você tem um lápis. Ela tem um caderno. Ela tem um caderno. Nós temos uma mesa. Nós temos uma mesa. Eles têm uma cadeira. Eles têm uma cadeira. Eu tenho uma mochila. Eu tenho uma mochila. Você tem um guarda-chuva. Você tem um guarda-chuva. Ele tem um chapéu. Ele tem um chapéu. Nós temos uma mala. Nós temos uma mala. Eles têm uma bolsa. Eles têm uma bolsa. Eu tenho uma camisa. Eu tenho uma camisa. Você tem um casaco. Você tem um casaco. Ela tem um vestido. Ela tem um vestido. Nós temos uma calça. Nós temos uma calça. Eles têm um tênis. Eles têm um tênis.
Eu tenho uma bicicleta. Eu tenho uma bicicleta. Você tem um patinete. Você tem um patinete. Ele tem uma moto. Ele tem uma moto. Nós temos um barco. Nós temos um barco. Eles têm um avião. Eles têm um avião. Eu tenho uma guitarra. Eu tenho uma guitarra. Você tem um violão. Você tem um violão. Ela tem um piano. Ela tem um piano. Nós temos uma bateria. Nós temos uma bateria. Eles têm um violino. Eles têm um violino. Eu tenho um sofá. Eu tenho um sofá. Você tem uma cama. Você tem uma cama. Ele tem um armário. Ele tem um armário. Nós temos uma estante. Nós temos uma estante. Eles têm um espelho. Eles têm um espelho. Eu tenho uma cozinha. Eu tenho uma cozinha. Você tem um banheiro. Você tem um banheiro. Ela tem um quarto. Ela tem um quarto. Nós temos uma sala. Nós temos uma sala. Eles têm um quintal. Eles têm um quintal. Eu tenho uma árvore. Eu tenho uma árvore. Você tem uma flor. Você tem uma flor. Ele tem um jardim. Ele tem um jardim. Nós temos uma horta. Nós temos uma horta. Eles têm um pomar. Eles têm um pomar. Eu tenho um cachorro. Eu tenho um cachorro. Você tem um gato. Você tem um gato. Ela tem um pássaro. Ela tem um pássaro. Nós temos um peixe. Nós temos um peixe. Eles têm um hamster. Eles têm um hamster. Eu tenho uma caneca. Eu tenho uma caneca. Você tem um copo. Você tem um copo.
Ele tem uma garrafa. Ele tem uma garrafa. Nós temos um prato. Nós temos um prato. Eles têm uma colher. Eles têm uma colher. Eu tenho um garfo. Eu tenho um garfo. Você tem uma faca. Você tem uma faca. Ela tem um fogão. Ela tem um fogão. Nós temos uma geladeira. Nós temos uma geladeira. Eles têm um micro-ondas. Eles têm um micro-ondas. Eu tenho um amigo. Eu tenho um amigo. Você tem uma amiga. Você tem uma amiga. Eu tenho um carro. Eu tenho um carro. Você tem uma casa. Você tem uma casa. Ele tem um livro. Ele tem um livro. Ela tem uma caneta. Ela tem uma caneta. Nós temos um cachorro. Nós temos um cachorro. Eles têm uma bicicleta. Eles têm uma bicicleta. Eu tenho dois irmãos. Eu tenho dois irmãos. Você tem uma irmã. Você tem uma irmã. Ele tem um gato. Ele tem um gato. Ela tem um celular. Ela tem um celular. Nós temos um jardim. Nós temos um jardim. Eles têm uma televisão. Eles têm uma televisão. Eu tenho um trabalho. Eu tenho um trabalho. Você tem uma ideia. Você tem uma ideia. Ele tem um problema. Ele tem um problema. Ela tem uma solução. Ela tem uma solução. Nós temos uma reunião. Nós temos uma reunião. Eles têm um plano. Eles têm um plano. Eu tenho um amigo. Eu tenho um amigo. Você tem uma amiga. Você tem uma amiga. Ele tem um professor. Ele tem um professor. Ela tem uma aluna. Ela tem uma aluna.
Nós temos um carro novo. Nós temos um carro novo. Eles têm uma casa grande. Eles têm uma casa grande. Eu tenho um relógio. Eu tenho um relógio. Você tem um computador. Você tem um computador. Ele tem uma mochila. Ele tem uma mochila. Ela tem uma bolsa. Ela tem uma bolsa. Nós temos um bebê. Nós temos um bebê. Eles têm um barco. Eles têm um barco. Eu tenho um primo. Eu tenho um primo. Você tem uma prima. Você tem uma prima. Ele tem um tio. Ele tem um tio. Ela tem uma tia. Ela tem uma tia. Nós temos um avô. Nós temos um avô. Eles têm uma avó. Eles têm uma avó. Eu tenho um emprego. Eu tenho um emprego. Você tem um hobby. Você tem um hobby. Ele tem um sonho. Ele tem um sonho. Ela tem uma meta. Ela tem uma meta. Nós temos um projeto. Nós temos um projeto. Eles têm uma tarefa. Eles têm uma tarefa. Eu tenho um livro azul. Eu tenho um livro azul. Você tem uma caneta vermelha. Você tem uma caneta vermelha. Ele tem um carro preto. Ele tem um carro preto. Ela tem uma bicicleta branca. Ela tem uma bicicleta branca. Nós temos um cachorro grande. Nós temos um cachorro grande. Eles têm um gato pequeno. Eles têm um gato pequeno. Eu tenho 2 filhos. Eu tenho 2 filhos. Você tem 3 primos. Você tem 3 primos. Ele tem 4 irmãs. Ele tem 4 irmãs. Ela tem 5 irmãos. Ela tem 5 irmãos. Nós temos 6 alunos. Nós temos 6 alunos. Eles têm 7 amigos.
Eles têm 7 amigos. Eu tenho uma ideia boa. Eu tenho uma ideia boa. Você tem uma sugestão. Você tem uma sugestão. Ele tem uma opinião. Ele tem uma opinião. Ela tem uma pergunta. Ela tem uma pergunta. Nós temos uma resposta. Nós temos uma resposta. Eles têm uma dúvida. Eles têm uma dúvida. Eu tenho um pouco de tempo. Eu tenho um pouco de tempo. Você tem muita paciência. Você tem muita paciência. Ele tem bastante energia. Ele tem bastante energia. Ela tem pouca sorte. Ela tem pouca sorte. Nós temos muita fé. Nós temos muita fé. Eles têm pouca esperança. Eles têm pouca esperança. Eu tenho um irmão mais velho. Eu tenho um irmão mais velho. Você tem uma irmã mais nova. Você tem uma irmã mais nova. Ele tem um amigo próximo. Ele tem um amigo próximo. Ela tem uma colega de trabalho. Ela tem uma colega de trabalho. Nós temos um vizinho simpático. Nós temos um vizinho simpático. Eles têm uma vizinha gentil. Eles têm uma vizinha gentil. Eu tenho um telefone novo. Eu tenho um telefone novo. Você tem um tablet. Você tem um tablet. Ele tem uma câmera. Ele tem uma câmera. Ela tem um violão. Ela tem um violão. Nós temos um piano. Nós temos um piano. Eles têm uma bateria. Eles têm uma bateria. Eu tenho um coração bom. Eu tenho um coração bom. Você tem uma mente brilhante. Você tem uma mente brilhante. Ele tem um espírito livre. Ele tem um espírito livre. Ela tem uma alma bondosa. Ela tem uma alma bondosa. Nós temos um futuro promissor. Nós temos um futuro promissor. Eles têm um passado interessante.
Eles têm um passado interessante. Eu tenho uma maçã. Eu tenho uma maçã. Você tem uma banana. Você tem uma banana. Ele tem um sanduíche. Ele tem um sanduíche. Ela tem uma salada. Ela tem uma salada. Nós temos um bolo. Nós temos um bolo. Eles têm um suco. Eles têm um suco. Eu tenho um chapéu. Eu tenho um chapéu. Você tem um casaco. Você tem um casaco. Ele tem uma camisa. Ele tem uma camisa. Ela tem um vestido. Ela tem um vestido. Nós temos um guarda-chuva. Nós temos um guarda-chuva. Eles têm um mapa. Eles têm um mapa. Eu tenho um dicionário. Eu tenho um dicionário. Você tem uma gramática. Você tem uma gramática. Ele tem um caderno. Ele tem um caderno. Ela tem uma régua. Ela tem uma régua.